Sabrina! Bina! Vem aqui achar a cachorrinha pra mim. Vê se é um cachorro aí desse lado. Ah! Só tem três aqui. Ah, ele tá chegando. Já achei. A Fêmea tá gostando, né? E ela tá temendo, né, mãe? Eles bebem leite com você. Mas a Fêmea tá temendo, né, mãe? A pantufa vai lá no carro. A Fêmea tá ali, ó. A Fêmea tá ali, ó. Dá pra ver ainda? Tá lembrando o nariz. Quer foto? Olha, mãe, aquele aí, aquele aí. A Fêmea tá... Mãe. Aham! Eu vi os nariz. Que safada. E o outro mamando na teta. E o outro mamando na teta da mãe. Ai, que bonitinho. Agora, nenhum. Solta a bola. Ele tá brincando de bola. Ah, pai. Vai. A Fêmea tá gostando, né? E ela tá temendo, né, mãe? Eles bebem leite com você. Mas a Fêmea tá temendo, né, mãe? A pantufa vai lá no carro. A Fêmea tá ali, ó. A Fêmea tá ali, ó.